Desde 2019, nossa campanha tem denunciado o sofrimento dos trabalhadores das cadeias de fruta e café. Conseguimos mais de 120 mil assinaturas da petição que pede aos grandes supermercados que exijam de seus fornecedores condições dignas de vida e trabalho para essas pessoas. Entregamos a petição ao Carrefour e ao Pão de Açúcar. E agora queremos respostas.